aconteceu? Não sei. O senhor capotou o carro? Não sei. Estou lhe fazendo uma pergunta. E eu estou lhe respondendo, não sei. Bebeu hoje? Não sei. Ah, não sabe ou... Não sei! Como é que foi o acidente? Não sei. Vai ficar só no não sei? É. Ok então. O senhor é cabra macho? Não. Já se foi pirulito? Já comeu churros com recheio ou danoninho com dedinho? Já assistiu Teletubbies? Já atendeu o telefone dizendo alô, pois não? Faz aeróbica? Faz dieta? Já leu algum livro do Paulo Coelho? Você vai ao psicólogo? Assiste mais você ou encontro com a Fátima Bernardo? Já trocou o pneu sentado no macaco? Tem algum CD do Fábio Júnior, Ana Carolina, ou Cássio Aéreo?